A gente tem essas quatro áreas aqui. A gente tem pessoas, também não vou colocar aqui por enquanto, vou colocar na operação. O que que acontece? O financeiro, ele investe dinheiro no marketing. O marketing entrega os contatos, as levantadas de mão, os interessados para o comercial. O comercial vende, devolve dinheiro para o financeiro, de preferência mais do que entrou. E, a partir daí, o financeiro coloca esse parte desse dinheiro na operação. E da operação não volta dinheiro. Então, como volta no comercial, né? Porque aqui volta dinheiro. Você investe no marketing, esse ciclo aqui volta dinheiro. Mas quando o financeiro coloca dinheiro na operação para entregar aquilo que foi vendido, esse dinheiro não volta. Ele morre aqui. Você entrega para o cliente, pronto, acabou, mas ele morre aqui. Por que que isso aqui é importante a gente perceber? Primeiro, existem dois grandes custos na nossa empresa que a gente tem que controlar. Quantos custos? Dois. O primeiro é o custo da venda, o segundo é o custo da entrega, o custo da operação. Diminuir custo de venda, a gente já estudou pra caramba, que é diminuir CAC, que é você, com os mesmos R$1.000 de investimento, você vender 10.000 e não 5.000. Então, com isso, você está fazendo mais vendas, ou pelo menos tendo retorno sobre investimento. Você vende a mesma quantidade de pessoas, mas um ticket médio maior, né? Você tem um retorno maior sobre investimento com os mesmos 1.000. Só que esse é um dos custos. O outro custo é esse custo aqui. Esse custo é o custo da entrega, o custo da operação, que é o custo da ineficiência. Pensa sempre o seguinte: a sua empresa, para ela ter lucro, ela tem que ter eficiência. E o que que é eficiência? É você conseguir fazer com que a entrega seja a mais barata possível, com menos custo possível. E isso tem a ver com produtividade do time, ou seja, ao invés de duas pessoas fazerem uma tarefa, uma pessoa só faz. Então você tem que aumentar a produtividade do teu time. E produtividade tem a ver com processos claros, tem a ver com cobrança. Vou repetir, processos claros quer dizer, faz isso, depois faz isso, depois faz isso, beleza. E depois tem a ver com cobrança. As pessoas, quando você cobra, elas rendem mais. Aliás, eu ouvi essa frase do Joel, achei genial. As pessoas, elas são boas, mas quando elas são cobradas, elas são melhores. Então você tem que cobrar. E como é que você cobra? Com base nos indicadores. Olha como é que as coisas começam a se casar. Os indicadores é que falam se uma pessoa está, de fato, entregando aquilo que ela deveria entregar ou não. Mas você só tem indicador se tiver processo. Se tiver processo, cara, não tem como você saber se ela está fazendo certo ou não. Porque cada caixinha tem um indicador.